Você acredita em bênçãos? Vamos fazer um experimento agora. Por favor, use a sua mente para mover a roda gigante para a direita e depois para a esquerda. Para a esquerda, para a direita. Para a esquerda, para a direita. A direção desse metrô também pode ser para frente e para trás, de acordo com a sua vontade. Tente controlar ele com a sua mente. Tá vendo? A nossa vontade está silenciosamente moldando esse mundo. É assim que as bênçãos funcionam. Eu me chamo Lirona. Há 6 anos, eu violei um tabu terrível. Ele tá lá em cima! Manda ele descer! Cadê? Cadê o monstro? Se você continuar pensando em monstros, eles vão ficar morando dentro da sua cabeça! É só não pensar. Não pensar. Não pensar. Não pensar. Se eu pudesse, eu queria que você não fosse minha filha. Isso é uma maldição? Talvez eu consiga respostas. Orochi, Whis, Seiyuma! Dudu, a mamãe tá aqui. Não fica com medo, tá? Abacaxi, coelho... Porque eu não sou uma boa mãe. Ha ha ha.